meus amigos que fizemos um uau na fogueira que eu construí. Pra quem acompanhou meu canal, sabe que eu sou caseira nessa temporada. E como prometido, eu fiz uma fogueira surreal. E pra estrear da melhor forma, não podia faltar eles. E teve de tudo nesse vídeo. Vou fechando esse copo, abraçando as garrafas, bebida não amenizar. A falta de banho, o cheiro não ameniza. E teve até comidinhas, né, que não podia faltar. E quando eu digo que meus amigos são loucos... Olha lá, gente. O Renan está metido. Mais um dia normal no barraco. Mas sério, essa noite foi incrível. E não é por nada não, viu? Mas meus amigos cantam demais. Olhando, Vi. Companhia. Tá no jeito. Ah! De volta. De verdade, esse lugar ficou surreal. E agora vamos poder aproveitar todos os dias aqui na nossa fazenda. E agora, me diz, eu fiz um bom trabalho como caseira? E eu já tô pensando aqui nas próximas festas que a gente pode fazer. E comenta aqui o que eu posso melhorar na nossa fogueira. E é isso, fui!